Terceirão de 2020 do Colégio Medianeira. E hoje aqui, em nome de todos os alunos, desde o maternal até o terceirão e sempre alunos, gostaríamos de agradecer a todos vocês, professores, que passaram pelas nossas vidas e ainda passam, por todos os ensinamentos, por tudo que vocês fazem e fizeram pela gente. Temos muita admiração e gratidão por vocês. Com certeza, vocês ajudam a gente a construir nossa vida, e não só na parte humana, mas também na parte acadêmica. E agradecemos muito tudo que vocês fazem pela gente. Estamos com muitas saudades e esperamos que logo possamos nos ver.